Salve, salve, rapaziada! Hoje quero falar, quero comentar um assunto que eu vi no vídeo do Gearhead de teclado. Um canal muito legal, cara. O cara, ele é, além de ser um cara que sabe falar dos assuntos, ele manja também de carro antigo e fala de vários temas de automobilismo. Muito legal. E o canal Gearhead de teclado abordou hoje mesmo, fez o upload hoje no ar. Ele abordou se ter um carro antigo, ter um carro, esse carro de coleção que a gente gosta, se ter esses carros é viável no dia a dia. Bom, o que eu tenho a comentar sobre isso? Concordo com várias coisas que ele disse, entendeu? Não tem como discordar. E nesse sentido, dei bastante risada com várias coisas que ele falou. Por exemplo, o fato de que um carro antigo, um Fusca, seja um Opala, um Chevette, uma Kombi, sei lá, um Passat, ele pode estar com cheiro de gasolina. Daí você imagina os constrangimentos, né? Ou então, se tiver um furo no assoalho, molhar, é chato, né? Aí o cara com a sua namorada, com a sua esposa, pode pagar um mico. Principalmente se o carro ficar parado na rua e der pane mecânica. Pane mecânica, pane elétrica, né? Nesse sentido, um carro como esse aqui, um Opala, aí eu vejo um pouco de vantagem no projeto que eu tenho aqui. Um carro como esse, que não esteja impecável, que tenha problemas, ele na verdade pode ser uma vantagem, porque o cara vai ver um carro que não é aquele carro top e ele pode não ver vantagem em roubar. Então, beleza, você já fica com mais chance de ter o carro e ninguém levar. Tem carro muito. Carro ruim, de uma reforma ruim, um carro com um aspecto não tão bom, ele tem menos chance de ser roubado, né? E por isso, não que eu quero deixar ele estragado para ninguém querer, mas também não acho tão ruim não. Ele não tá em perfeito estado, pintura tudo top, roda de 4 mil reais uma roda, né? É complicado você investir em rodas 5 mil reais e depois alguém roubar, e às vezes roubar só a roda, né? Por isso que ter o simples, o original, o mais barato, roda repolho, para mim eu vejo vantagem. Não deixar ferrugem, né? Mas preencher essa ferrugem de alguma forma, o carro ter algum amassadinho. Eu não vejo tanto problema nisso, entendeu? Desde que o carro seja bom de mecânica, esteja montado, digno, para mim é o que importa. E é isso aí, aproveitando, quero passar para vocês esse fato, ó. Tá vendo essas manchinhas aqui? Isso aqui é patinha de gato. Gato anda em tudo aqui, cara. Eles andam tudo. E se você tiver o seu carro muito legal, bonitão, saiba que se você não colocar uma capa, os gatos vão entrar, eles vão andar à vontade, gato, cachorro, até cachorro, cara. Tem um mecânico perto de casa que os cachorros entram em cima, sobem em cima do carro dele, entendeu? E aí os cachorros sujam, aí deixa o capô aberto para o cachorro não entrar e não subir, né? Então, tem uma capa. Assim que você comprou o carro, compra a capa, porque a capa é fundamental. Eu não ligo ainda muito, porque o meu carro está parado, né? Ainda não está com pintura, hein? Mas eu vou começar a me preocupar também com esse aspecto aí, porque até no vidro eles sobem, entendeu? E é isso aí. Estou fazendo esse vídeo hoje num formato diferente, porque, na verdade, não sei se ele vai ser o último vídeo do canal, ou quando é que eu vou poder postar vídeo, entendeu? Vou deixar esse vídeo só por um tempo no ar, depois eu coloco no privado, só para aqueles que acompanham o mesmo canal virem, né? E que pé que chegou essa reforma agora? Ela está no pé de
Envelopar ou pintar. Para mim, eu acho mais prático envelopar, até porque eu posso envelopar aos poucos. Até isso eu vou economizar. Aí eu consigo envelopar uma parte por mês, fazer por partes mesmo, até essa parte mesmo. Como ele está no primer, basta dar uma lixada nesse primer, limpar, lavar ele, né, por causa da terra que acumulou. E aí eu consigo adesivar. E vou adesivando até terminar. Uma vez adesivado, ou adesivadas as partes que tem a ver aqui mais com a montagem de vidro, essas partes, eu já consigo montar o carro. Aí depois capô, essas partes aí, partes desmontáveis, como o paralama, partes como essa aqui eu consigo tranquilamente adesivar depois. Mas partes como portas, o teto aqui, né, que envolve a montagem de borrachas e vidros, isso aí eu vou ter que priorizar. Aí eu já consigo montar o carro e terminar de envelopar depois, né? Então é isso aí. Reforma de roda também é um tema que vai ser aí. São os próximos passos que eu vou pegar. E orçamento curto, cara. O que eu tenho que fazer? Pegar e investir o mínimo que eu puder, mas continuamente. Esse é o meu objetivo, entendeu? Uma outra questão que vai me obrigar a priorizar, até parar de fazer vídeos, seja vídeos de outros temas de automobilismo, para rechear o canal, é o fato de que eu vou ter que me dedicar a estudos, fazer outras coisas, e aí não vai sobrar tempo para ficar gravando, estudando tanto sobre automobilismo, e aí a chance de ter menos vídeo no canal é grande. E é isso aí. Agradeço a todos que acompanharam, agradeço também aqueles que têm reformas semelhantes, como o do Opala na Cabeça, ou então Opala, Mundo Opaleiro. São canais que para mim são inspirações. Mesmo Oficina Ribas, quem mais? O Vitor. O Vitor tá meio parado agora, né, no canal dele, mas é legal. São canais assim que estimulam a gente a gravar, a fazer, correr atrás, aprender. Dedé Rodas. Dedé Rodas, quando eu vejo os vídeos dele reformando as rodas, aumenta a vontade de reformar as rodas do meu Opala. Então é isso aí, pessoal. Basicamente é isso. Não é um vídeo de despedida, não vou encerrar o canal, mas também não sei, não consigo garantir de postar toda semana. Tá bem corrido mesmo. Estava corrido antes, agora tá muito mais. Terminei a reforma da minha motinha agora, né? Mas eu não vou poder investir no Opala bastante, assim. Olha lá se eu vou conseguir envelopar ele agora. Mas pelo menos a reforma da roda, eu acho que eu consigo pintar essas rodas aí. E aí eu vou tocando, vou seguindo em frente, estudando sempre sobre o assunto, Opala, antigo mobilismo. E aí quando der certo eu posto algum vídeo, mas não posso garantir. Então vou estar sempre por aí, mas gravar vídeo não vai dar para garantir mesmo. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo.